pessoal, vou mostrar pra vocês como é que está ficando a festa de um ano do meu filho. Thank you.
Agora vai apagar o fogo, vai ter que ser o óleo, né? Ah, claro, onde você sabia de quê? De Noé. Brincando com os brinquedinhos que ele ganhou da festa.